Tem alguém online aí no meu canal? Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Adélia e esse é mais um vídeo para o canal. No vídeo de hoje, eu vou fazer essa mandioquinha. Ela é pré-frita, né? Pré-cozida. Vou fazer na air fry. Será que vai dar certo? Eu nunca comi, nunca comprei. Vou testar, vou mostrar para vocês. Vou abrir aqui o pacote, pessoal. Mas antes, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Vem dizendo que você pode fritar ou fazer na air fry. E falando, aqueça a air fry durante 5 minutos na temperatura de 200 graus. Coloque a mandioca ainda congelada no cesto. Reduza a temperatura para 180, frite por 15 minutos, agitando o cesto de 5 em 5. Para que dourem por igual, retire do cesto, coloque em uma travessa. O tempo pode variar conforme a marca e modelo da air fry. Então vamos lá. Eu vou pré-aquecer. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Pessoal, essa mandioquinha da Piff Paff congelada é uma delícia. Ficou bem dourada, bem crocante. Vale muito a pena comprar, experimentar. Me contem nos comentários se vocês já comeram. Na air fry dá super certo, não precisa fritar, que tem a opção de fritar, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem o like, se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Eu aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau! Time for a love potion, a little sweet and spice.